Vai, pode ir, vamos. Obrigado, amigo. Aí. Filmar essa parte aqui. Cuidado para não cair. Anda aqui, ó, que tá mais duro. Caraca, cheio de sujeira, parece um óleo. Parece um óleo que tá na água, tá vendo? Mas que eu caio. Oi? Para quê? Eu me canso mais em pé. Tá tarde. Cuidado aí, ó. Tentar subir pra cá, ó. Tá na marcha leve? Vou colocar na marcha leve. Passar, passa rápido. Ali, ó. Rápido pra tu no outro lado. Deixa eu passar logo então. Isso aí. O pessoal passar ali. Chega aqui pro cantinho, coloca sua bicicleta pra cá. É, tem muita pedrinha. Boa tarde. Boa tarde.
É, era ali na frente. Deixa eu filmar aqui, David. Aqui tá limpinho, é. E é difícil na areia. Eu tô mais pesado. Na areia fica mais difícil de pedalar. Ah, aqui é tranquilo, lá que é ruim. É. Cuidado aí, Adão. Cada vez aqui é rali. Cuidado as pedras aí. Aqui tá limpinho ali, viu? Boa tarde. Com licença, boa tarde. Boa tarde. Olha como tá limpinho aqui, Davi. Olha a diferença que tava lá com aquela. Parecia um óleo. Uma trilha show de bola aqui. Só até aqui, David. Só até aqui mesmo. Caraca, como tá limpinho aqui. Não dá pra mim. Caramba, a bicicleta aqui.
tá bem fino na água. Olha como tá cristalino, vamos ver. Vou soltar aqui para gravar ali certinho. Dá tchau aí, Davi. Quer ir mais ali na frente, Davi? Quer voltar daqui? Vamos, pode voltar. Não vamos. Vamos voltar então. Aqui só pegando uma restaurante. Dá pra pegar uma assim, ó. Aí vai derrapar. É, não dá, não dá. Só se pegasse uma pressão antes. Deixa eu virar a câmera aqui pra lá do contrário agora. Pode ir? Pode ir. Tá. Agora vai na frente. Cuidado aí. Opa. Cuidado, neném. Se o Felipe estiver aí, a gente traz ele aqui de bicicleta, né? Vamos pegar da sua avó. Da sua mãe que não dá pra vir aqui. Esse é um triciclo. Estou lá, ela nem cabe aqui nesse espaço. Né?
Obrigado.